Está começando mais uma edição do Telejornal UERJ Online. Eu sou o Yaft Bricalli. E eu sou Camila Walter. Se você tiver alguma dúvida, um elogio, uma sugestão de pauta, envie um e-mail para a gente, para tv.erj@hotmail.com. Bom, então vamos às notícias. Desde o início dessa semana, quem passou no hall dos elevadores da UERJ se deparou com uma feira de livros da EduERJ. Isso porque está acontecendo a sexta festa do livro da editora da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, que completa 11 anos em 2009. É uma ótima oportunidade para quem deseja livros de qualidade e com um preço bem inferior ao de mercado. A editora está pondo à venda livros do catálogo a preços bastante reduzidos, que variam de R$1 a até R$ 25. Os pagamentos podem ser feitos em dinheiro e ainda em cheques pré-datados, sem nenhuma alteração no desconto. Mas quem quiser desfrutar dessa oportunidade deve correr, já que a feira se encerra amanhã com horário de funcionamento das 10 às 19 horas, no balcão do vestibular. É, a EduERJ ainda possui uma loja, também localizada no pavilhão Reitor João Lira Filho, onde títulos de editoras de diversas outras universidades do país também estão à venda. Bom, e hoje é dia de estilo de quinta com Renata Grota. Imaginar um rim sendo retirado pelo umbigo de alguém? Pois é, por mais impressionante que possa parecer, é isso que a equipe do East Surrey Hospital, na Inglaterra, tem realizado nos últimos 14 meses. O primeiro foi extraído em março de 2008 e a técnica traz grandes benefícios para os pacientes, já que o processo de recuperação passa para alguns dias e o corte some após alguns poucos meses. O processo consiste em fazer um pequeno corte dentro do umbigo, onde os médicos inserem uma câmera e outros instrumentos e, em seguida, inflam a barriga com dióxido de carbono para aumentar o espaço para a realização da cirurgia. Para remover o rim, o órgão é separado dos vasos e tecidos em volta dele, colocado em um saco plástico e retirado pelo umbigo. Começou hoje, às 8 horas, a manutenção na estação de tratamento de água ETA do Rio Guandu, que pode deixar a cidade do Rio de Janeiro sem água. Durante o serviço, o Guandu terá sua operação interrompida, podendo afetar o abastecimento de 85% da cidade do Rio de Janeiro e 70% da Baixada Fluminense, prejudicando cerca de 9 milhões de habitantes. Técnicos da SEDAI, empresa responsável pelo tratamento de água, farão uma vistoria minuciosa nos reservatórios e canais de água filtrada da estação de tratamento e nas adutoras e elevatórias que compõem o sistema de abastecimento do Guandu. O abastecimento de água começará a ser normalizado logo após o religamento do sistema, às 8 horas de amanhã. Entretanto, em algumas áreas mais isoladas, em regiões mais altas e pontas do sistema, o abastecimento poderá levar até 48 horas após a conclusão dos trabalhos. E no computador, Vanessa Batista traz informações da UERJ. Olá, Yaffet. Olá, Camila. E ontem foi assinado o termo de acordo de cooperação técnica e acadêmica entre a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, a CAPES, e a Fundação Carlos Chagas Filho de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, a FAPERJ. Esse acordo visa promover o desenvolvimento das instituições de pesquisa e ensino superior aqui no Rio, por meio de concessão de bolsas de pós-doutorado, taxas de bancada e de apoio financeiro para aquisição de equipamentos para pesquisa. Esse foi o maior acordo em volume de recursos já realizado pela FAPERJ. É com vocês. Obrigada, Vanessa. Bom, e quem assistiu ontem ao vivo a nossa programação pôde conferir um representante do grupo Semba Trio num descontraído papo com a nossa equipe do Penúltimas. Hoje, o mesmo grupo vai se apresentar aqui no Campus Maracanã, no Teatro Noel Rosa, o Teatrinho. A partir das 18h30, o grupo, que é composto por alunos da Faculdade de Educação da UERJ, vai embalar o público com uma diversidade de ritmos afro-latinos, como samba, funk, sul e reggae. Bom, aqueles que quiserem conferir o som do Semba Trio devem chegar meia hora antes do horário marcado, que vai ser quando vão começar a distribuição das senhas. A entrada é gratuita e os alunos da UERJ que assistirem à apresentação receberão, ao final do evento, um comprovante de participação para registros em atividades complementares e atividades acadêmico-científico-culturais no seu histórico escolar. Na edição de amanhã do Etc., você vai poder conferir uma matéria sobre o show, mas agora fica com um pedacinho da nossa entrevista de ontem com Fernando Senzala, que é o baixista do grupo. Você acha que o público universitário, a receptividade pelo público universitário é melhor, assim, para o trabalho? Com certeza. Absoluto. O público universitário, a gente está acostumado, já tocamos na PUC, que vários eventos universitários e sempre a resposta foi boa pra gente.
Vocês têm algum evento ou não? Vocês passam por algum tipo de evento? Olha, é até complicado, né, dizer isso, porque a gente depende também de qual é a estrutura que o evento vai oferecer para a gente, né? E assim, a gente costuma não pegar assim, eventos que sejam muito gerais, assim, porque para não desfocar, porque a gente geralmente consegue um público, né, um público específico. E hoje vai acontecer um outro evento na UERJ, e o Romo Medina traz informações. E hoje a Concha Acústica será palco de uma incrível festa. Trata-se da Eletro Circo Fest, organizado pela Unisamba. A festa contará com a presença de dois DJs, shows pirotécnicos, além de tequileiros e tequileiras se divertindo com a galera. Tudo isso a partir das 5 horas da tarde, aqui na Concha Acústica, e a entrada é franca. E essa foi mais uma edição do Telejornal UERJ Online. Não esqueça de conferir o nosso blog, que é blogdatvuerj.blogspot.com. Até uma próxima edição.